Bom, mais um lote de mercadoria saindo de Fortaleza para diversos destinos. Em mãos, a nota fiscal, junto com o controle da Tancargo liberado, tá? Destinos Rio de Janeiro. Vou anexar junto à carga. Tudo bonitinho. Tenha certeza que você está fazendo um ótimo negócio. Obrigado, até a próxima compra.